Vou invocar e vou passar. Nossa! Nossa! Aí a B tá foda, mano. Aí se fodeu, mano. Acabou. Acabou, hein, velho. É, spy é rush. Um puxando no meio. Aí, nossa, toma também pra ficar esperto. Tá bom pra vocês? Esse jogo aqui vai pra já foi. Esse skin já perdemos, velho. Aqui já? O Feirão é a maior comunidade do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.